在今天的视频中，我们将会学到如何以更礼貌的方式来问私人问题。在前一个视频中，我们学到了如何用普语问基本的私人问题。今天的视频是如何礼貌地问私人问题。错过上个视频的网友们，可以点进右上方的链接，或是在此视频结束后也有链接。 因为葡语国家与亚洲文化不同，一些私人问题在西方国家是并不常见的，因为他们被认为是不礼貌的，有时候甚至是冒犯性的。Posso perguntar algo pessoal? Posso perguntar algo pessoal? Pessoal? 是葡语的个人的私人的。Posso perguntar？是葡语的，我可以问。Posso perguntar ao pessoal？当我们被问这句话的时候，我们可以回答：Sim, claro. Sim, claro. 在葡语里面，客气的,的,、so so、的方式问对方的年龄，可以用这一句话：Posso perguntar quantos anos você tem？第二种方式也是客气的方式问对方的年龄，就是：Posso perguntar qual é a sua idade？ Posso perguntar qual é a sua idade? Posso perguntar quantos anos você tem? Quando nós somos perguntados nossa resposta Sim, claro, eu tenho 40 anos. Sim, claro, eu tenho 40 anos. Posso perguntar qual é a sua idade? Sim, claro. Eu tenho 70 anos. Sim, claro. Eu tenho 70 anos. Posso perguntar quantos anos você tem? Sim, claro. Tenho 23 anos. Sim, claro. Tenho vinte e três anos. Eu sei se o seu sentido é o que o seu sentido é. Então, você pode Não precisa responder se não quiser. Não precisa responder se não quiser. Precisa 是普语的有必要。Pre isa, u u não precisa 是普语的没有必要。Se não quiser 是普语的如果不想。Não precisa responder se não quiser. Mas qual é a sua idade? Não precisa responder se não quiser. Mas qual é a sua idade? Não precisa responder se não quiser. Mas você é casada? Não precisa responder se não quiser. Mas você é casada? Não precisa responder se não quiser. Mas quantos anos você tem? Não precisa responder se não quiser. Mas quantos anos você tem? Não precisa responder se não quiser. Você é casado? Não precisa responder se não quiser. Você é casado? Desculpe a pergunta, mas. Desculpe a pergunta, mas. Desculpe, de Desculpe. Desculpe a pergunta, mas. Qual é a sua idade? Desculpe a pergunta, mas qual é a sua idade? Desculpe a pergunta, mas. Você é casada? Desculpe a pergunta, mas você é casada? Você se ofenderia se eu perguntasse. Você se ofenderia se eu perguntasse você se ofenderia se eu perguntasse você tem namorado você se ofenderia se eu perguntasse você tem namorado o aãitada Claro que não não tenho namorado